Exposição Paranaense do Orquídea. Ainda aqui o pódio, né, mas não tá sem... Ah não, já tem classificação, né? Opa, oi. Tudo bom? Ali tem uma aqui, tem uma aqui. Programa. Olha. É isso. Com esse fundo preto fica bonito para fazer a imagem. O que, que é essa aqui, planta? Nossa, dessa aqui que fica bonito. Essa planta aqui eu não conheço, olha o nome dela. Ela caiu. Tem no limbo. Aqui uma visão geral. Vamos começar de daqui para lá. Olha só. Depois ela mostra pra você. Intermédia a maioria aqui agora. Lá cultivo no macadâmia e pedra preta. Olha o vasinho de barro aqui. Aqui já no macaxeta, olha que planta bonita. Olha essa planta que bonita. Essa macaxetinha aqui. Intermédia Alba. Nossa,
Olha essa planta que bonita no vaso, ó. Então, vou fazer vários vídeos mais do máximo 15 minutos para tentar mostrar tudo o que tem aqui. Olha na cacheta, devia estar em uma cacheta, depois foi colocada em outra. Vai crescendo. Olha essa aqui que interessante, ó, num vasinho de plástico. E ela foi crescendo. Muito legal, né? Vou dar dó da planta, né? Deixar ela. Enfim. Nó de pinho que tem, acho que meio controverso. Tem gente que tá falando que tem muita resina e a planta não vai bem. Ele tá fartona ali. Pedra brita e carvão. Vou filmar mais devagar para aparecer bem as plantas. Bom, aqui maioria intermédia. A partir de agora começa a mudar. Intermédia ainda. Bikini. Aura Chaka. Guatemalenses, eu tenho essa planta e não consigo fazer ela ir bem. De manhã, nessa que eu quero comprar uma. Lâmbia? É mestiço aguaça. Sempre muito bonito. Catleia chileriana, mas tá meio diferentona essa chileriana. Uma chileriana essa. Bonita, né? Ah, essa aqui ganhou medalha de ouro. É a mousse. Denise Cavacini, que bonito. Olha essa aqui, que coisa mais linda. Nossa, que linda essa planta, uma novilha. E ela tá num vasinho de barro e presa numa madeira. Gostei dessa ideia. Olha só que bacana. Não é legal, né? É um perfume tão bom aqui. Criança orgulha. Mobília do Rafael. As plantas bonitas. Tá um perfume tão bom aqui, né?
artilharia. Ametista Glass. Montguez e Alba. Do de Mamiana. Do Guilher Segal. No Billiard Alba, olha que bacana. Vamos parar de gravar agora, fazer uns vídeos mais curtos, tá? Mas todos não, todos os 15 minutos, para poder gravar para os vídeos, tá bom? Não esqueça de dar um like aí.